Fala aí, galera, beleza? Emerson BR aqui trazendo para vocês mais um vídeo de review, desta vez da placa de vídeo NVIDIA GeForce GTX 650. Este é o modelo da marca e fabricante Zotac, beleza? Bom, essa placa de vídeo é um modelo de 1 GB, né? Tem aí 128-bit GDDR5, possui um conector de 6 pinos, né, para alimentar a placa de vídeo. O modelo padrão, né, vem com 1053 MHz. Essa placa aqui ela vem com 1071 MHz no Core Clock, tá? E sua memória aí é de 5000 MHz. Vou mostrar o GPU-Z dela depois para vocês verem certinho as configurações, tá? Então essa placa também, né, possui aí 2 DVI e um mini HDMI, tá certo? Então vamos fazer aqui a instalação, como de costume, né? Vou mostrar aqui para vocês. Essa aqui é a máquina que nós vamos utilizar. Vou estar colocando aí no primeiro slot PC Express 2.0 X16. Já encaixou. Para garantir que a placa não vai ficar tremendo, vou colocar um parafuso aqui. E claro, o nosso conector aí de 6 pinos para alimentar a placa de vídeo. A posição dela fica aqui. Tá certo? Bom, galera, o restante da configuração: Asus P8 P67 Deluxe, que é a placa-mãe, 12 GB de memória RAM, sendo 2 pentes de 4 GB e 2 pentes de 2 GB, rodando aí em 1600 MHz CL9, processador Intel Core i7 2600K, overclockado a 4.5 GHz, né? Refrigerada aí pelo Corsair H100, que é o water cooler. A fonte é uma Corsair TX750, para alimentar aí todo o sistema. RAID 0 de SSD, Corsair Force GT de 120 GB cada um. E é essa aí a configuração. Agora vamos ligar aqui para ver como é que vai ser. Vamos ver aí a nota do Windows. Vou atualizar aqui. A nota do Windows ficou aí em 7.4. Elementos gráficos 7.4. Gráficos de jogos 7.4. Processador 7.8. Memória RAM 7.8. E disco rígido primário 7.9. Beleza? Então como que vai funcionar esse teste, gente? Eu vou mostrar aqui para vocês o GPU-Z e o NVIDIA Precision X. Bom, NVIDIA GeForce GTX 650, utilizando aí o chip GK107 de tecnologia de 28 nanômetros. Sua data de lançamento foi dia 17 de setembro de 2012, possui 1300 transistores, tá? Aqui é a quantidade de CUDA Core, né, que é chamada de shaders no GPU-Z, 384 shaders. Tecnologia suportada DirectX 11.0, SM, que é o Shader Model 5.0, sua memória GDDR5 de 128-bit, memória, tamanho da memória de vídeo, né, 1024 MB, largura de banda de 80 GB por segundo, seu clock interno é de 1072 MHz no Core Clock e o clock da memória 1250 MHz é o clock real. Suportando aí as tecnologias OpenCL, CUDA, PhysX e Direct Computer 5.0. Beleza? Bom, aqui vocês estão vendo que está arroba x16.1, né? Como eu não estou utilizando a placa de vídeo, está em idle, vamos dizer assim, fica 1.1 mesmo, por isso tem um ponto de interrogação aqui. Quando você começa a utilizar a placa de vídeo, automaticamente o GPU-Z, ele reconhece que é 2.0. Como não tem uma placa-mãe PCI Express 3.0, ele vai ficar PCI Express 2.0, mas isso não vai interferir de forma alguma no desempenho final da placa de vídeo, tá? Vamos ver aqui o NVIDIA Precision X. Tá? Aqui, ó, como eu falei para vocês, está em idle, né? Então fica 324 MHz, que é o menor clock possível que a placa de vídeo consegue chegar. No caso, o clock menor, né? O menor clock da placa de vídeo, quando ela não está em uso,
né? Não vou fazer overclock, vai ficar aqui dessa forma. O fan está rodando em 25%, fan curve está desta forma, padrão como o EVGA Precision X já vem configurado, tá? Temperatura aqui 27 graus e ambiente 21 graus, a placa de vídeo ela é bem fria, tá? Então como é que vai funcionar os testes? Vou fazer os testes de aproximadamente 30 jogos, né? No caso incluindo aí alguns benchmarks, e mostrar para vocês o resultado em resoluções diferentes, 720p e 1080p, para vocês verem como essa placa se comporta nos jogos e nas resoluções também, tá? Espero que vocês gostem aí e vamos lá para os testes.